Obrigado você que está nos assistindo aí pelos canais de TV aqui da cidade de Piracicaba. Canal 26.1 Digital, canal 21 da NET, canal também 19 da Vivo Fibra Ótica. Você que está assistindo aí, muito obrigado, viu? Ó, nós estamos também na página do Facebook, lá na nossa página Piracicaba Agora. É só você entrar, estamos ao vivo, tanto no perfil como na página. A nossa página com 26 mil seguidores, 26 mil pessoas, tendo a notificação do nosso ao vivo, acompanhando as principais notícias e acompanhando também, claro, tudo o que acontece no programa Piracicaba Agora. Vai entrando lá e dando ok para nós. Estamos também na rede social aí, a rede social na internet, que é o YouTube. Lá você acompanha todos os nossos vídeos, participações, tudo isso você acompanha lá, ok? Então entre e compartilhe. Você quer saber aí o que vai acontecer no programa à noite? É no Instagram. A prévia das matérias está no nosso Instagram. Entre, compartilhe, curta e à noite você terá aí, então, a reportagem completa. Deixa eu dar muito boa noite aqui à cidade de Piracicaba, a cidade de Santa Bárbara do Oeste, Americana, Nova Odessa, Sumaré, Iracemápolis e Meira, Cordeirópolis, Santa Gertrudes, Rio Claro, Charqueada, São Pedro, Águas de São Pedro, Saltinho, Rio das Pedras, obrigado, na sintonia também, Mombuca, Monte Mor, Capivari, Rafar, Tietê, Cerquilho, Elias, Falso e Laranjal Paulista. Obrigado pela sintonia.